Nós estamos aqui reforçando por um fator de acreditar naquilo que nós defendemos, uma Paraíba mais moderna, uma Paraíba mais eficiente, que tenha boa convivência com o trabalhador. A pandemia é um grande exemplo de tudo isso, é ter capacidade de respeitar quem produz, quem quer trabalhar de forma honesta, de forma digna, fazer o enfrentamento de uma pandemia como Campina Grande fez e faz. É todo o histórico, ao longo de 2 anos praticamente de pandemia, a cidade que apresenta os menores números de infecção, os menores números de ocupação hospitalar, a maior geração de emprego. Nós queremos eficiência, eficiência para a Paraíba. Se nós não temos o privilégio de ter períodos chuvosos, como no centro-sul do país, se nós não temos o privilégio de ter uma terra muito rica, um solo muito rico, nós temos um outro privilégio que Deus nos deu, que foi a inteligência, a capacidade de entregar a solução. Prova disso, Campina Grande, através da UFCG, e João Pessoa, através da UFPB, estão no primeiro e no terceiro lugar do registro de patentes do INPI. Significa que se a gente não tem água em abundância para produzir como o centro-oeste do país, nós temos aqui algo que é ainda mais essencial, que é a inteligência humana, a capacidade de produzir essa solução. Então a sua presença ainda não significa um apoio integral do partido? Não, os partidos são importantes, então eu não vou dizer que eles não são, até porque no Brasil é preciso estar filiado a um partido para enfrentar uma eleição. Os partidos são importantes, eu respeito inclusive essas lideranças partidárias todas, têm uma excelente convivência, mas os partidos não... Quem decide tudo são as pessoas. E é óbvio, como eu disse, eu tenho defendido a união desses partidos, de PSD, PSC, com PSDB, com progressistas, com os demais partidos, e naturalmente o meu esforço é para que o PSD também esteja aqui.